Ah, eu vou falar um negócio pra vocês aí. Tem que ir do meu lado. Mas por que tu tá só de cueca, cara? Tô com um assassino de pelado. E a cara, a roupa aqui? Ih, botei um mouse de 4. Uai! Uai, seu, por que você tá todo sem roupa? Opa, meu amigo, qual a boa? Qual é seu nome? Ah, me chamo Sebastião. Opa, eu ando das terras áridas. Que é distantes. O Big The Kid, mas tu pode me chamar de Sebastião. Posso chamar o senhor de Trevor? Ah, porra, não entendi. Deixa eu tirar essa música. Eita peste, mano. Por que vocês estão tudo de roupa, só eu que tô pelado? Ei, uai, tá tudo tranquilo aí? Minha voz tá tranquila aqui, uai? Tudo de rima, meu compadre! Por que essa música não sai, cara? Ei, esse cabelo aí cortou aonde, uai? Pra me passar longe. Foi ali no amigo, ele falou que ia lançar o desgracê. Mano, cara, onde é que tá essa... Aí saiu assim. Rapaz, uai, sofreu um acidente, é? Onde já achou o tiro a peste dessa música, mano? Eu, que música aqui na minha cabeça, eu tô tranquilo aqui, não tô nada não, tá ficando doida? Porra. Oh, meu Deus do céu. Eu, ai, seu amigo, é agora, tá parecendo o justiceiro. Ei, seu amigo, ué. Igualzinho. Eu quero. Seu amigo, ué. Amigo. Seu amigo, ué. Ah, quer ser meu amigo? Eu conheço ele não. Cê... Pronto, bate aqui. Ué, como. Assim, ué? Como? Bate aqui, irmão. Ué. Eu não, não sei fazer isso aí aqui, não, aqui, pô. Levanta a mão e se agacha, Matemos aqui então. É isso, só amigo. Por que eu tô sem roupa e vocês estão com roupa? Eu acho que você perdeu. Acho que o acidente sofreu, uai. Porque você é o Billy The Kid, né? Tá tudo bom, galera? Eita, Django, é você, Django? Django? Tá me ouvindo, senhor? Uai, senhor. Fala, irmão. Ai, todo mundo. É. Calma aí. Ei, meu senhor. Ah! Um homem bom de papo, velho. Tá, negociar aqui, ó. Tá pro estábulo aqui, eu acho que deve ter alguém aqui. Aqui, um amigo aqui. Opa! Opa, muito boa noite. Boa noite. Consegui ajudar meu amigo aqui que tá sem roupa? Onde é que vem meu amigo, como é que eu faço pra botar uma roupa em mim? Vem cá, amigo. Olha lá, ó. Ali, chamou lá, pai. Ali, boa, ó. Olha lá, ó. Lá dentro, ali, ó. Lá dentro do armazém. Ah, lá dentro, lá, lá dentro, lá. Ah, lá, lá. Ali, ali, ó. Ih, quem? Cai. Calma. Olha a roupa aqui, foi. Como é que é? Ai, gastrite. Ajuda aqui. É. Que porra foi que eu fiz? Sabe gritar? Meu Deus. Que tranquilo, feliz. Aí, todo mundo caiu. Aqui é Cherokee? Rapaz, mas. Ei, parceiro, tá. Ei, tu é amigo aqui, irmão. Um passando mal, senhor. Me ajuda aqui. Ei, ajuda o Sebastião aqui, meu Deus. Me ajuda aqui. Cherokee, onde que eu troco de roupa aqui? Eu não consigo. Ali mesmo. Ô, Cherokee, é um amigo ali, Cherokee. Não consigo me levantar, não, senhor. Ô, irmão. Teu músculo 6 aí, ô. Força o sexto músculo aí, ué. Ô, garoto. Porra. É alt? Como assim alt? Eu preciso saber como é que troca de roupa. Eu tô apertando, mas eu tô... Ixi, porra! Eu não consigo... Como é que eu faço pra... O trabalho da peste pra um cara botar uma roupa. Tá que pariu! Onde é que eu faço pra trocar minha roupa aqui? Rapaz do céu! Flexiona seu músculo alt aqui, ó. Não costureira antes não? Que porra! Tem que flexionar seu músculo alt aí. É como sai da minha frente aí, ô. Como é o nome desse rapaz aí de cabelo pintado aí? Fiquei nu. Puta que pariu. Me ajuda aqui, ô. Me ajuda aqui, pô. Homem! Eu vou me trocar em outro canto, peladinho, meu. Cherokee, homem, saia do meio. Saia do meio, o parceiro aí pegou no meu pescoço, você quer me matar, ó. Como é que só milagre, aqui? Milagre! Me ajuda aqui, seu milagre aqui, ô. Ei, rapaz!
Me larga, rapaz! Sai do meu! Me solte! Vai matar. Me solte! Ah! Ah! Me solte! Solta minha guia! Xícara, xícara! Xícara, meu Deus! Me solte! Me solte! Força o músculo 6, força o outro músculo, seu... Vai! O músculo é... Vai matar o homem! Sai! Ei, sai, porra! Aqui opa. Vai dar uma briga grande, meu. Mas bagunçou nossa, meu cabelo, senhor. Irmão, mas são... Gosta de mim, não, hein? Tu nem gosta de mim, não, hein? Pô, tem um bombom é aqui na minha frente. No lugar. Canto, viu? Mas por quando canto. Eu consegui... Opa! Ô, compadre. Ô, compadre. Boa compadre, noite. Compadre oi. Billy. Bom dia, né? O garoto... Opa. O rapaz. Garoto, o rapazinho aqui tá. Tá querendo, o compadre aqui tá querendo puxar quero, aqui briga pra cima de mim, nós quero aqui. Quero saber ó. O porquê ele da ignorância. Ele tá querendo brigar com meu amigo? Quero saber o porquê da ignorância. Eu já lhe pego aqui, tá, parceiro? Oi, oi, oi! Não tá maluco a brigar com meu amigo? Sou eu não, vai! Calma aí, senhor! Essa fita fecha! Porra, tirou meu boné! Tá aqui, pariu o cachorro! Imunda a porra na boca! Eu vou tocar essa bota, calma aí! Calma aí, deixa eu tocar essa bota aqui, cara! Cara, que mal! Que muda miséria! Cadê o cavalo? Tem dois ali, o senhor tá cego? Vamos então! Vamos então, aquele, esse aí é meu, tá maluco, é? Eita, fita pé! O cavalo desgraçado! Muito... Minha caralho! Oh, foi cita muito bom, muito bom! Meu cavalo tá no cumpadre, mano! Uai, meu chapéu, porra, desse cavalo! Cavalo... Ah, cara... Cavalo desgraçado! Ai, cai! Cumpadre do céu, não faça isso não, cumpadre! Acho que ele desmaiou, viu? Poxa, deixa eu pegar ele... Eita, porra! Calma... Eu falei que ele é lá, meu. O pai foi me pegar, né? Eu tava chutando o cavalo. Eu não vou tancar isso. Cara, isso é além do canto. Eu não vou tancar isso aqui, não, cara. Cara, não vou tancar isso aqui. Sério mesmo, velho. Opa, não, Billy. Vai cancelar. Rapaz. Vem pra cá. Aí tá. O senhor tá vai bater no céu. Ei, Sebastião! Tá maluco, tá maluco. Rapaz, eu vou cair, ei, calma aí, rapaz! Ei, rapaziada de confusão, pare! Eita, como é que faz? Calma aí, rapaz! Porra, eita, aí, porra! Ei, rapaz, rolou tiro! Rapaz, não pode dar baby canto nenhum, não! É briga de bar, briga de bar, homem! Cuidado! Sebastião! É briga de bar, briga de bar! Sebastião! Que isso, rapaz! Ô, rapaz! Tirou meu chapéu, Sebastião! Ô, rapaz! Eu tava assustado aqui, Gertrude. Me assustei com você. Só queria ajudar o senhor, rapaz. Rapaz, desculpa, Sebastião. Ô, cara, que é isso? Rapaz, o cavalo deu coisa aí, Sebastião. O cavalo deu coisa? Se eu pego seu boné aí, rapaz. No chão aí, ó. Boné, aí, no chão aí, ó. Não sei nem onde eu tô. É, amigo Bota índio, como é que trabalha, amigo índio? Vem, siga, vem, segue. Rapaz, rolou um tiro ali no meio da galera. Eu preciso na farmácia, senhor. Eu acho que o amigo Balotelli tá sentado lá até agora. É possível. Tá não, ele correu que eu dei um soco nele ali fora. Opa, amigo, como é que o senhor tá, rapaz? É melhor que ontem, um pior que hoje. Que nem o senhor. O senhor é muito bem refinado. Rapaz, eu preciso de uma farmácia, senhor. Tô... Esse rapaz aqui? Tem que ir num pouco com tontura. Mano. Amigo Cadê índio. Sebastião do céu, tu não sabe o que eu aprendi, Sebastião. Arrumei um paeiro. O quê? Arrumei um paeiro, não é Sebastião. Possível, homem. Arrume um pra mim também, rapaz. Pô, eu tô... Nas horas vagas aí que eu tô me sentindo um pouco estranho, um pouco chateado, eu fumo um paeirozinho pra acalmar, sabe? Olha aqui, Sebastião. Principalmente depois que eu mato uns dois. Sebastião, você fala o seguinte, vai fumando. Vou fumando então.
me arrumei. Rapaz, que charuto. Caraca, Sebastião, tu tá com... É o dedão de gorila isso aí, rapaz. Sebastião, é, do céu. É, rapaz, só fumo aí, charuto, homem, é charuto bom. O homem branco bom, ali, mas... o homem branco... Comprar uma picareta. Ê, rapaz! Irmão índio. Calma aí, desculpa aí, irmão. Que... Que isso, irmão índio? Tenha calma, pô, sem querer, eu tropecei. Tá marcando irmão índio já, eu sei. Não, rapaz. Sebastião do céu, Sebastião. Tropecei, rapaz, amigo índio é muito nervoso. Pode tomar um café, Sebastião. Clamou em café aonde, homem? Rapaz, o meu cafezinho ali, Sebastião. Caraca, nem pro cafezinho depois de um dia com a manhã, depois de uma cana braba, é bom demais, mano. É café puro, Sebastião, sem açúcar. Ah, sem açúcar eu não bebo não, senhor. Sebastião, tu tá mole demais. Ô, amigo índio, desculpa, seu amigo índio. Amigo índio, confundi o senhor, rapaz. E vai eu e a caneca. Se eu gosto de tomar um cafezinho, vai tomando um cafezinho aí, vamos cavar essa cova tomando café hoje. É, toma um cafezinho. Vem cá então, comprar a picareta. Rapaz, deixa eu ver a qualidade da sua picareta que eu tô achando que... esse ré me vendeu o produto falsificado. Ei, Sebastião do céu! Que você tá... Rapaz, eu tava colhendo algodão esses dias. Rapaz, se eu tivesse o bado da mulher, rapaz, derruba! Homem do céu, ninguém viu não, Sebastião. Vamos embora. Que pariu, vamos embora então. Os amigos deixaram nós, velho. Sebastião, como tu consigo esse laço, Sebastião? Ele tá fita a pé. Ah, rapaz, o laço do homem. Moacir. Agora da mulher. Aí o amigo índio aí, ó. Sebastião, é Moacir, rapaz. Moacir é o seu pai, homem. E eu tô ficando é com calor, com um grau medonho desse. Ah, tá todo... Tem uns 30 graus aqui, seu índio. Tá todo mundo lá no rio lá, tomando banho, rapaz. Cadê o rio? Ó, oh, rapaz, o riozinho ali atrás. Ô! Ei, Sebastião, filho da puta. Vem cá, vem cá. Rapaz, Sebastião, desgraça! Como essa água aí tá horrorosa? Tem até peixe morto. Onde é que já se viu uma água com peixe morto? Rapaz, cadê o amigo B? Rapaz, tu é um desgraçado, Sebastião! Filho de uma égua! Rapaz, o senhor tá bem, rapaz! Não vai andar com o Sebastião! Vamos tomar um banhozinho de mar ali, arrozinho de rio, vamos embora! Sebastião é violento demais, mano! Chega pra cá, não deixa de ser estressado. Tomar um banhozinho aqui. Boa. Aí, olha aqui o Rodan. Foi sem querer, rapaz. Rapaz, não vai muito. Não vai muito profundo, não. Vai muito profundo, não. Vai bater em mim, rapaz, porra. Foi sem querer. Ei, vai bater rapaz, no parceiro, não. Tá ficando maluco, velho. Arrombado. Vai bater no parceiro, não. Rapaz, você não deveria ter feito isso aí não na sua vida, rapaz. Sebastião do céu, tô tomando banho, o calor não desce, Sebastião. Vai ficar legal pro senhor não, viu? Ó. Rapaz, me solte aí. É uma cera, peguei o peixe. Peguei o peixe, filho. Peguei, filho. Vai a cu da porra. Peguei, rapaz. Olha o peixão, rapaz. Sebastião é bom na isca, meu irmão. Eu sou bom. Aqui eu não vi aqui. Ei, rapaz! Quieta aí, você fique quieto aí, rapaz, que agora quem vai se debater aí é você, viu, peixe bom. Rapaz, me só deixou tomar um banho aqui, homem. Rapaz, continua muito quente, essa água não tá muito boa não, viu, pai? Rapaz, que água quente da miséria, parece que eu tô rapaz, tomando banho com chuveiro elétrico. Você já tá todo molhado não? Me estressar muito aqui, eu saio arregaçando um por um aqui na porrada, pode rir todo mundo. Minha mãe sempre falou que quando mexe com o túmulo, libera espírito maligno atrás de você. Eu não tô muito crente com isso aqui. Oi. Presta atenção aí. Tem que fazer alguma reza de entrar, é? Vocês vão ver. Ei, rapaz! Ei, Paquetá, Paquetá. Não tô chamando o Paquetá, não. O Paquetá é violento demais, mano. Caraca, tá batendo o Paquetá, parceiro. Rapaz, cavalo nojento. Vai tomar meu café aqui, você Sebastião, com esse Paquetá aí, seguinte, irmão. Rapaz, toma o café. Seguinte, vocês vão ver pedra grande, redonda e quebrar. Venha, siga aqui. Rapaz, não. Ô, amigo índio, não teria que fazer alguma reza braba pra entrar nesse bicho aqui, não? Rapaz, eu confio rapaz, muito. Rapaz, eu vou fazer uma reza aqui, Sebastião. Oi. Vamos chegar em fantasma, túmulo, não. Os túmulos que tu vai abrir é um túmulo diferenciado. Você vai perceber que ele é diferenciado. Ele tem a parte de cima dele assim, é mais redonda, é bem redondinha. Ele é mais...
Vamos levar ele na farmácia. Vai morrer como indigente, seu amigo. Coitado. Isso é o que acontece, homem calça branca. Isso é o que acontece. Vixe! Que bonitão, né, com o chapéu da minha. Queda da porra! Cadê o coitado do Billy? Ei, eu vou cair no cacete com esse corno aqui, homem. Filha da p. O cara botou pra voar 2 metros, Sebastião. Perdi até meu boné. Índio grande arrombado. Fala. Tu acha? Opa, amigo, poderia me emprestar sua carroceria por gentileza? Seu amigo. Deixa ele pela corda que ele tava com o moço. Nossa. Vem. Vai me levar, pô? Vem a caralho. Eita! Pega o cavalo, pega o cavalo, pega o cavalo. Sobe, sobe. Bora, bora. Bora, suba no homem. Bora, suba. Bora, bora, bora. Aê, isso. Rapaz. Trabalho concluído com sucesso. Porra boa, graças a Deus aí. Rapaz, ah, eu grudei no homem, o homem saiu me levando. Eita, cavalo desenrolado da porra. Olha, eita! Ui, agora que eu tô pra cair aqui, rapaz. Cavalo é bom, meu. Rapaz, tem... Ih, que isso? Ih, rapaz, tem um negócio vermelho ali atrás, rapaz. Então, rapaz, eu vou só correr. Índio, que tem um negócio vermelho, porque tem um negócio vermelho. Rapaz, o cara tá me cobrando o cavalo, eu peraí. Rapaz... O cara tá armado. Vem cá. Sebastião, não pode não. Rapaz, vai levantar não. Sebastião, vai ser. Eita, cara, calma aí, calma aí. Rapaz, vem com nós. Deu certo aí. É de exemplo aí pra ficar esperto. Deu certo, mas ainda eu tô amarrado. Pegou o armamento dele aí? Esse homem. Cara, o que é esse F aqui, mano? É preciso que eu vou morrer de novo só pra apertar F. O cara tá vivo, porra! Sebastião, rompa! Come ele no cacete, Sebastião! Eita, Sebastião do céu! Tu mesmo, pô! Puxa, o cara tá rabinho ainda, rapaz! Sebastião, vamos esconder o corpo dele, cara. Joga ele no meio de um mato aí que é pros oficiais não ver, homem. Joga no meio do Miraial. Tá nele também, rapaz. Opa! Você merece umas porradas. O que foi, amigo? Deixa aqui no milho. Amigo, o que é que ele estressa? Meteu umas porradas nele aqui. Rapaz, pode dar um chute pra cima de nós aí, amigo. Nós não entendeu, foi nada. Ah, tem que... Chute ele aí, rapaz. Mesmo, é, isso daí é um cachorro. É, vamos, Sebastião. Que aí, Pigmeu? Tá maluco? Calma aí, Pigmeu. Calma aí, pequeno príncipe. Desculpe. Ô, Peter Pan, você é muito violento, rapaz. Ah, você viu, homem, né, rapaz? Violento demais. E esse cabelo, eu gostei do cabelo, Peter Pan. Parece muito com o seu, Billy. É, parece muito. Eita, fila da... Ei, cara, é isso? Vamos pegar esse daqui, não é o nosso, não, rapaz. ei, cavalo, vem pra cá, rapaz. Ai, que isso, ó. Foi mal, pequeno príncipe. Foi mal. Foi mal. Ai, ai. Bora, compadre. Solte o pigmeu, Sebastião. Mas coitado do pequeno príncipe, oh meu Deus do céu. Petepan, vem cá. Tá amarrado o Petepan, cara. Sebastião, tu tem que tomar cuidado com essa corda aqui, não pode não, Sebastião. Rapaz, tô... Não pode não, Sebastião. Eu vou guardar essa corda. Só pode quando você render o cara, Sebastião. Rapaz, onde é que compra isso aqui agora, Sebastião? Vai lá na lojinha lá que eu vi um monte de garrafa no chão, aquela véia, na véia dos algodão, a véia dos algodão lá. Vai lá, rapaz, é direto, rapaz. Vai direto, rapaz. Rapaz, não tem GPS, Sebastião. Rapaz, rapaz, tem mesmo. Tá cavalo bom da burro, velho. Eita, burra ré nojenta, aqui deve ser. Deve tá enfeitiçado. O drift que ele mesmo faz, ei, cavalo bom da porra. Deve tá enfeitiçado essa porra. Sebastião, o único problema é que eu não sei frear o cavalo, não, Sebastião. Não se preocupe, não, que é só rolar pra ele parar que ele para.
Ah, é só falar, cara. É só falar. Lá na vendinha lá, na vela do algodão. Aí, ah, tá aí, aqui é a vela do algodão, Sebastião. Tem um monte de garrafa de freia, água. Freia, para! Freia, porra! É, rapaz. Ele tá cavalo abestalhado da pé. Sebastião, tu não falou que era só frear, Sebastião? Rapaz, tu me enganou, mano. Esse Sebastião é complicado demais, mano. Rapaz, mas que porrada, mano! Bora, ô Sebastião. Rapaz, que porrada desgraçada que eu levei agora. Sebastião.